Boa noite a todos. Mais uma vez aí eu queria agradecer você que está nos assistindo nessa live super importante. Uma live aí que nós vamos falar a respeito somente nessa live do Covid, a respeito da pandemia aqui na cidade de Piracaia, no estado de São Paulo e na região Bragantina. Aqui hoje do meu lado, o Dr. Murilo Antunes, cardiologista da Universidade de São Francisco, professor da Universidade de São Francisco e diretor técnico da nossa Santa Casa. Dr. Murilo aí está presente lá na Universidade de São Francisco, recebe aí vários pacientes de Covid da região Bragantina, nos 11 municípios que fazem parte da região Bragantina. Então, o Dr. Murilo vai estar aí nesse início falando aí como que está ocorrendo os casos de Covid, esse aumento que teve nos últimos 15 dias, como que está a estrutura da região Bragantina para se comportar com esses pacientes, como que está a ocupação de UTI. O Dr. Murilo vai falar toda essa parte técnica e depois a gente vai mostrar todo o estudo que está sendo aqui em Piracaia e quais as medidas que serão tomadas. Boa noite a todos. Agradeço o Vino aí pelo convite da live. E venho aqui tentar trazer algumas informações estritamente técnicas, falando da nossa preocupação nesses últimos dias referente ao Covid-19 na nossa região Bragantina e trazendo alguns números importantes para todos saberem como que nós estamos nos situando nesse momento da doença, né? Primeiro é importante a gente lembrar a nossa estrutura hospitalar da nossa região. E, na verdade, essa estrutura, principalmente de leitos de UTI, que é o mais importante quando a gente pensa em pacientes graves e risco de morte, né? A gente tenta restabelecer esses doentes. E hoje a nossa região possui 33 leitos distribuídos em três hospitais lá em Bragança Paulista, que é o Hospital HUSF, o Bragantino e a Santa Casa. São 33 leitos de UTI, porém esses leitos são divididos em 11 municípios, né? Por ordem de gravidade, entre aspas, ou de chegada, ou seja, não é porque é dividido pelos municípios, a gente pode ter lá pacientes só de um município se esse município tiver necessidade de encaminhar esses pacientes mais graves. Então não é porque tem 33 leitos que Piracaia tem uma quantidade lá separada para ela, porque é por gravidade e, entre aspas, chegada do doente, né? Qual é a situação hoje desses leitos de UTI? Na nossa região, hoje nós temos uma ocupação de 66%, ou seja, nós temos apenas 11 leitos vagos, tá? Porém, no final de semana, nós passamos alguns momentos de muita dificuldade, porque chegou até momentos que nós trabalhamos sem nenhum leito de UTI disponível e poderia existir a preocupação de um paciente que necessitasse desse leito ou de uma unidade intensiva não ter o atendimento. Graças a Deus, na nossa região e no estado de São Paulo até o momento, pelas medidas instituídas pelo governo do estado, pelas prefeituras, nós não tivemos nenhuma morte por falta de assistência, mas nós estamos tendo uma preocupação muito grande na nossa região nesse momento, porque nós estamos vendo um aumento exponencial de casos quando a gente olha exclusivamente os números. Além desses leitos de UTI que a gente tem, nós temos os leitos de enfermaria. Tá? E lá nos três hospitais nós temos um total de 30 leitos de enfermaria para ser divididos nas 11 cidades. E hoje nós temos apenas 4 leitos para pacientes de enfermaria vagos. Tá? Então a ocupação da enfermaria está acima de 86%, mostrando um número grande, né? A gente lembra que esses pacientes de enfermaria são pacientes já mais graves, por isso que eles estão internados. E a gente sabe que a qualquer momento, então nós temos lá 26 pacientes internados lá, um paciente pode ser encaminhado para a UTI, porque a descompensação às vezes acaba sendo em coisas de horas ou 1 ou 2 dias. Então, realmente é um motivo de preocupação, apesar de nesse momento de hoje, a ocupação de leitos de UTI está um pouco abaixo. A situação da nossa Santa Casa, né? Por conta disso, a nossa Santa Casa foi estruturada com 4 leitos para pacientes com suspeita de Covid ou síndrome gripal, tá? E hoje nós temos internado 3 pacientes com suspeita de Covid ou síndrome gripal lá na nossa Santa Casa, tendo um leito vago. Então, caso chegue um paciente que necessite ser internado, ele vai ocupar esse leito, mas a partir desse momento que nós temos os leitos cheios, nós encaminhamos os pacientes, desde que tenha vaga,
para o município de Bragança Paulista para receber esses doentes. Se não tiver a vaga, o paciente vai ter que ser acomodado em um leito lá, que teoricamente não estaria reservado para a Covid, mas lógico que o paciente vai ser tratado da mesma forma como se fosse um leito de Covid, apenas uma coisa estrutural isso. A preocupação, a nossa Santa Casa também está equipada hoje com duas salas para atender pacientes com Covid, com respiradores, tá? Lógico, essas salas seriam só salas para estabilização, de forma alguma a gente quer deixar pacientes aqui dessa gravidade, que seriam pacientes que necessitam de UTI no nosso hospital, mas caso precise, caso se esgotem os leitos de UTI, a gente sabe que é uma realidade que aconteceu em vários países, a gente hoje tem essas duas salas e tem mais dois respiradores para assistir pacientes da nossa cidade. Então, teoricamente, hoje nós temos hoje quatro respiradores que funcionariam como se fosse UTI numa necessidade extrema para pacientes do nosso município. E o prefeito conseguiu aí junto com o Estado e a aquisição da Santa Casa. Tá? A preocupação da nossa cidade em si, quando a gente olha os números falando de Santa Casa, tá? A preocupação é que quando a gente pega os números de pacientes atendidos lá na Santa Casa com suspeita de Covid, que são os pacientes com síndrome gripal, comparando os 15 primeiros dias de junho com os 15 primeiros dias de julho, nós tivemos um aumento de 50% de pacientes. Então, um aumento expressivo de pacientes com síndrome gripal. Lógico, a grande maioria, uma boa parte, não é Covid, mas a gente sabe que dentro desses pacientes, alguns têm grande chance de ter Covid e a gente fica realmente preocupado com esse aumento num período de tempo muito pequeno, nesses 15 dias. Então, a gente, todos os dias, a gente avalia quantos pacientes são atendidos com suspeita de Covid ou com síndrome gripal na Santa Casa, e a gente vem mapeando isso desde o começo de maio, e a gente percebeu essa elevação, que não tinha ocorrido no mês passado, no mês de junho, mas nesse mês essa elevação importante, principalmente nesses 15 dias, e o que acaba culminando com a quantidade de leitos que acabaram sendo ocupados, e a gente está percebendo isso em outras regiões. Tá? Essa é a nossa preocupação. Uma coisa que eu acho importante a gente trazer para vocês, para a população, que a gente sabe que é motivo de muita angústia e ansiedade, é referente à testagem de Covid, né? Quem deve ser testado? É importante a gente lembrar que esse protocolo de teste não é um protocolo do Dr. Murilo, não é um protocolo do Silvino, não é um protocolo da Secretaria de Saúde, é um protocolo que nós seguimos a orientação do Ministério da Saúde, que vem essa orientação por conta que nós não tínhamos e ainda não temos grande quantidade de testes. Tá? Então, todos devem lembrar que só vão ser testados hoje, conforme o protocolo do Ministério da Saúde, os pacientes que são internados. Então, os pacientes que vão ser internados, que são os pacientes mais graves, que necessitam de oxigênio, esse independente de idade, de doenças prévias, todos vão ser testados. De que forma que vão ser testados? Existem dois testes para você fazer. Um que é o PCR, que é nada mais que a avaliação ou a pesquisa do vírus no nariz. Então enfia-se um cotonete e pesquisa o vírus. E o outro é o teste rápido. Esse teste, que é o teste PCR, que é o teste principal na avaliação que identifica o vírus no nariz, ele é realizado a partir do terceiro dia do sintoma. Então, se você tem um dia de sintoma e se você é internado, às vezes você não vai ter seu exame coletado, porque ele é melhor a partir do terceiro dia e até o sétimo dia do seu início dos sintomas. Tá? A partir do sétimo dia, esse teste não deve ser mais coletado, porque diminui muito a chance dele vir alterado, vir positivo, e aí nós realizamos o teste rápido. Porém, estou falando novamente, vale a pena a gente lembrar, que só é testado nesse momento as pessoas que são internadas e alguns grupos especiais conforme a quantidade de testes que nós temos e conforme a orientação do Ministério da Saúde. Então, os grupos de trabalhadores de serviços de saúde e segurança, então quem trabalha em saúde pública e quem trabalha na segurança pública, esse caso tenha sintoma gripal, eles vão ser testados, porque eles trabalham em serviços essenciais e que estão ligados diretamente ao público. Tá? Um outro grupo de pacientes que são testados, independente de serem internados ou não, são os pacientes de risco. Idosos, cardiopatas, pacientes que têm problemas de rim, doenças de pulmão, os diabéticos.
e as gestantes de alto risco. Essas, se tem sintomas gripais, a tendência é ser testado conforme a quantidade de teste. Tá? Depois, os menores de 2 anos de idade, os idosos que moram em casas de longa permanência, né, nos asilos, nesses locais, e em último caso, o último grupo é a população que vive em população privada de liberdade, que seria que vive em presídios. Tá? Então, não realizar teste não é uma vontade do Dr. Murilo, do Dr. Silvino, do pessoal da saúde, é uma orientação do Ministério. O mais importante, que aí vocês precisam saber, que tranquilizam vocês, que o seu tratamento, o tratamento da doença do Covid é independente de você ter ou não o teste positivo. Se a gente for olhar todos os pacientes que internam no hospital com suspeita de Covid, mesmo na UTI, a gente percebe que 40% desses pacientes não tinha Covid. Então você não fique ansioso, não cria-se nenhum nervosismo, pensando que o seu tratamento para Covid é dependente desse teste. Porque a gente tem percebido e tem se criado um apelo aí na população que acha que o Covid ou tratar o Covid é dependente de você ter o exame positivo ou não. O seu tratamento é o mesmo até sair o resultado. E se você for grave, independente de ter Covid ou não, nós estamos prontos para atender, nós temos a estrutura da nossa Santa Casa e transferir os casos que a gente não tem dificuldade. Um caso mais grave, né? Uma grande dúvida que surge é testar os comunicantes familiares. Ai, Murilo, mas eu lá na minha casa não vai testar todo mundo, a gente está preocupado. Infelizmente, o Ministério da Saúde não tem teste para todo mundo. Tá? Então, a gente só testa os comunicantes familiares de quem apresenta sintomas. Se você mora numa mesma casa de uma pessoa que tem o diagnóstico confirmado de Covid e você não tem sintoma, você não tem a necessidade, nós não temos condições de ser testado, porque o protocolo do Ministério da Saúde não autoriza esse tipo de teste. Se você tem um convênio médico e vai lá no hospital universitário pedir para ser testado, você também não vai ser testado, porque o seu convênio médico não te libera a testar pacientes que não têm sintomas só porque morava no mesmo domicílio. Então, não é uma vontade, má vontade da prefeitura nem da secretaria, isso é apenas protocolos a ser seguidos, tá? Mas lógico, se você apresentar sintomas e se enquadrar dentro do nosso protocolo, nós não temos nenhuma dificuldade em testar você ou com o teste rápido ou alguém da sua família com o teste PCR, que é o teste do swab. Importante nessa situação, nos comunicantes familiares, nos comunicantes do mesmo domicílio, essas pessoas que têm algum familiar que foi confirmado Covid, quem mora na mesma casa deve ficar isolado por algum tempo até passar o período de sintomas, ou seja, talvez você seria um portador assintomático. Então, se você tem, a orientação é ficar em casa. Se você trabalha, pode ser procurado o hospital para avaliar se tem alguns sintomas e até avaliar a necessidade de atestado médico, porque se você tem um comunicante dentro da sua casa com Covid confirmado, é ideal que você não tenha contato com o público até dar essa quarentena de 14 dias referente ao nosso protocolo. Eu acho que era mais ou menos isso que a gente tinha para falar da nossa parte técnica, e eu fico à disposição aí para a gente discutir mais alguma coisa caso precise. Eu queria agradecer ao Dr. Murilo pelas informações técnicas e prosseguir aqui com a nossa fala a respeito. Primeiro que eu venho chamar a atenção de todos a respeito do nosso estudo que a gente fez aí, um lado pioneiro antes do Piracovid, que é a respeito do QR Code. O QR Code que vai apresentar aqui para vocês, fazer esse QR Code, que é super importante. Vamos lá, numa cidade de Piracaia, que existe aí 30 mil pessoas, em torno de 30 mil, 128 pessoas responderam o QR Code. Nessas 128 pessoas que responderam, 35 na anamnese feita pelo QR Code, a gente conseguiu fazer com que essas pessoas passassem no médico e 5 delas testaram positivo para Covid-19. Ou seja, isso nos ajuda muito nisso daí, porque se essas pessoas não tivessem respondido, a gente não descobriria esses 5 positivos que aconteceu no QR Code.
Então é importante isso daí. Importante por quê? Porque a gente vai atrás. A gente sempre fala assim, quem não testa não tem resultado. Então a gente foi atrás, são pessoas assintomáticas, eles tiveram alguns sintomas, mas não procuraram a Santa Casa. Daí responderam pelo QR Code e nós fomos até eles. Então, das 128 pessoas, 56% eram femininos, 43% masculino. E 5 pessoas testaram positivo. Então, eu acho super importante vocês responderem o QR Code. A gente fez até outdoor na cidade. Colocamos aí no site, só você chegar com o celular. O questionário é super tranquilo. Independente de você tiver sintoma ou não, é super importante. Então, de 30 mil pessoas, somente 128 responderam. Então, nos ajudam muito a achar você que está com sintoma. De repente, você está distante. Mesmo assim, a prefeitura também agora está fazendo uma contratação de um médico, de um enfermeiro e de um técnico de enfermagem que vai percorrer as zonas rurais, percorrer a cidade, dar um apoio para aqueles que estão em quarentena na casa. Então o médico vai até a casa, dar um apoio para a família, saber como que está, para não precisar ir até a Santa Casa. Isso é um trabalho que vai começar a ser feito. E também estamos contratando mais um médico, somente para atender fora da Santa Casa, provavelmente ali onde vai ser o CAPS, para atender somente síndrome gripal leve e moderada. Se a síndrome gripal for aquela avançada, ele é encaminhado para a Santa Casa. Caso contrário, esse próprio médico vai e já vai fazer a testagem ali. Nas medidas do Dr. Murilo que falou, sempre obedecendo o protocolo. Também temos o segundo estudo que foi feito do Piracovid, mas 125 pessoas foram examinadas em diversos bairros da cidade de Piracaia. Graças a Deus, nesse estudo, nessa segunda fase, os 125 testaram-se negativos. Então a gente está fazendo todo esse estudo, falta ainda mais... Daqui 15 dias mais 125 e depois 15 dias mais 125 para a gente ver como que está no estudo a respeito da cidade de Piracaia. Eu chamo bastante atenção agora, que tem bastante perguntado, onde estão esses positivos? Quem que testou positivo? Todo mundo quer saber o bairro, para a gente saber também na onde estão essas pessoas. Então eu vou falar aqui o nome dos bairros e a quantidade que deu cada bairro. Vai aparecer aí na tela de vocês os bairros com um paciente diagnosticado COVID. Como que diagnosticou esse paciente? Ou foi pelo PiraCovid, ou esse paciente chegou até a Santa Casa. Enfim, ele deu positivo. Então, com um paciente positivo. Bairro Adão Silva, Arpuí, Atibainha Cima, bairro do Barbas, Boa Vista, Cachoeira Cima, Secap, Fortaleza, Gonçalves, Jardim Cláudia, Nova Suíça, Santo Afonso, Jardim Santos Reis, Morro Vermelho, Nosso Teto, Recanto dos Maias, Vila Gramado, Vila Pereira e Vila Teodoro. De 2 a 4 pacientes. Batatuba, quando eu falo Batatuba, aquela região ali da praça ali de Batatuba, com 4 pessoas. Jardim Monte Cristo, 4 pessoas. Parque dos Pinheiros, 4 pessoas. Vila Pedroso, 4 pessoas. Canedos, 2 pessoas. Jardim Sudô, 2. Capuava, 3. Vila Sabesp, 3. Pião, 3. Pouso Alegre, 3. Portal das Pedras, 2. Vale do Atibaia, 2. Vale do Cachoeira, 2. Vila Romite, 2. E os bairros acima de 5 pacientes. San Marino, com 8 pacientes. E o centro da cidade, com 24 pacientes. Ou seja... Com isso daí, vocês podem ver aí na pizza aí, que o maior bairro que tem é o centro da cidade. Então, o centro está com 24 pessoas diagnosticado positivo. Se eles já saíram, isso é todo um estudo que foi feito desde o primeiro caso. Então, o que, que acontece? Dr. Murilo explicou muito bem a síndrome gripal que está acontecendo, que aumentou muito nesses últimos 15 dias. Isso não significa... Tudo bem que o que aconteceu? As cidades flexibilizaram o comércio, enfim, tem todo o trabalho, daí você fecha aqui, as outras cidades abrem, as pessoas não ficam só dentro da sua cidade, a gente entende tudo isso daí. Só que cada cidade tem que ver a sua cidade. Não adianta ficar culpando o prefeito que não fecha da outra cidade ou que deixa de abrir de outra cidade. A gente tem que viver a nossa cidade. Então, um levantamento dos casos muito importante... Temos que fazer essa comparação, além da síndrome gripal, o que, que acontece? Nós testamos aí também as gestantes, que da gestante, de 90 gestantes,
65 já foram testadas. Duas deram positivo. Então é importante lembrar isso daí. E o que acontece? Com o aumento da síndrome gripal, do dia 2 de julho ao dia 16 de julho, teve um aumento de casos confirmados de Covid positivo na cidade de Piracaia de 33 pessoas. Significa que 50% teve de aumento dos casos confirmados nos últimos 15 dias. As medidas tomadas hoje no município, nós vamos avaliar ela daqui 15 dias. Então teve um aumento significativo. O que que acontece? Teve tanto na cidade de Piracaia quanto na região Bragantina. Tanto que eu tinha falado na semana passada, a gente fez uma reunião em São Paulo, junto com o secretário de Estado, o Marcos Vignoli, a respeito da nossa região Bragantina. A região Bragantina ainda continua na fase vermelha. Amanhã o governador está tendo outro estudo para saber se ela consegue sair da fase vermelha, mas pelo que anda a região Bragantina, nós não vamos conseguir sair da fase vermelha. Só existe essa ocupação que o Dr. Murilo falou ainda de 11 vagas de leito na UTI disponível, porque essa semana o Estado conseguiu liberar mais 6 vagas de UTI na cidade de Bragança Paulista. Senão, nós teríamos 5 vagas de UTI. Se são 11 cidades, o que que acontece? Com 5 vagas, se cada cidade precisar mandar um da UTI, não vai ter vaga de UTI para todo mundo. Então, isso levanta o alerta e essa ocupação... aí, muita ocupação na vaga de UTI. Lembrando que, um exemplo, a enfermaria da Santa Casa de Bragança Paulista, ela está com ocupação de 95% da enfermaria. Esses pacientes que estão na enfermaria, tem paciente grave na enfermaria, que ele precisa subir para a UTI e não tem vaga na UTI, eles estão segurando na enfermaria. Ah, Silvino, mas quando passa a relação das vagas da UTI... tem muitos pacientes de Bragança, Bragança, Atibaia, Atibaia, cadê Piracaia? Não, isso não é a discussão. Não tem como discutir. A gente tem... nós estamos numa cidade que é composta da região Bragantina, que Bragança Paulista atende-se 11 municípios com 33 vagas da UTI. Ponto. Não é assim. Piracaia tem 5 vagas e está usando 2 e deixa 3 disponível para Piracaia. Bragança tem 10 vagas e está usando 15 vagas. Ah, então pegou de Piracaia. A conta não é assim. A conta significa que tem 33 vagas de UTI para 11 municípios. Hoje temos 11 vagas de UTI. Os casos aumentando de 66 para 99, porém também aumentou os curados de 50 para 75. Hoje, o que que acontece hoje no município de Piracaia? Consta-se com 99 positivo, temos 75 curados. Infelizmente teve um óbito ontem de um senhor de 94 anos que positivou, chegou na Santa Casa, infelizmente teve esse óbito e 20 pessoas em tratamento. Das 20 pessoas em tratamento, 15 pessoas estão na casa e 5 pessoas estão internadas, 3 na UTI e 2 em enfermaria na Santa Casa. Então o que que acontece? Hoje, por mais que aumenta os casos confirmados, nós, piracaenses, estamos conseguindo controlar isso daí. Como? Fazendo todo esse trabalho de orientação, mais uma vez, eu chamo a atenção, a gente sabe que tem bastante pessoas aqui que falam sobre a fiscalização vai para a rua, a prefeitura ainda, ela não tem tanta mão de fiscalização, mas a própria fiscalização é o ser humano, é a população. Se a população não... ficar em casa, se a população não usar máscara, hoje eu estava no comércio de manhã, até que o nosso comércio está controlado, mas o que que acontece? Ainda existe várias rodas, principalmente de final de semana, principalmente a vinda de muitas pessoas para a cidade de Piracaia, por mais que faça barreira, Piracaia tem várias entradas, faz barreira sanitária, a gente coloca lá a equipe de saúde, enfim, os casos estão aumentando e isso a gente pode ver que teve aumento de 50%. Baseado nisso daí, pensando no comércio local, pensando em toda a cidade de Piracaia, hoje tivemos uma reunião com toda a equipe de saúde, com toda a equipe técnica do coronavírus aqui de Piracaia, algumas decisões têm que ser tomadas na cidade. Não dá para ficar do jeito que está. Quais as decisões... que a administração vai tomar nesses próximos 15 dias?
Uma das decisões que a gente tem que sair da zona vermelha. Provavelmente amanhã o governador vai falar e vai continuar a Piracaia na zona vermelha. Lembrando que o Ministério Público do Estado de São Paulo não aceitou a liminar de Bragança Paulista e decretou Bragança Paulista tem que fechar. Nós vamos tomar essa decisão e pode ser que o Ministério Público a qualquer momento fala para fechar tudo de uma vez. É uma decisão que a gente está tomando, é técnica, baseada em estudo médico, baseado em resposta de questionário. Qual a decisão a ser tomada? A primeira decisão, a partir de amanhã, então todos os próximos 15 dias, os sábados, que vai valer o quê? Dia 18, 19, 25 e 26 de julho, ou seja, sábado e domingo. Comércio local, supermercado, tudo que vocês imaginar, que não seja, a gente vai falar que o supermercado é essencial, mas nessa hora a gente vai tomar essa decisão. Sábado, o comércio irá funcionar até às 13 horas. O que significa isso? Todo comércio local, supermercado, padaria, lanchonete, restaurante, que pode ainda servir, não no sistema delivery, que pode, que a gente abriu para servir, que não seja no sistema self-service, só à la carte, pode funcionar sábado até às 13 horas. Após as 13 horas de sábado, até a meia-noite de domingo, ou seja, domingo é tudo fechado. O que pode ficar aberto? Somente posto de gasolina, farmácia e hospital. Por que tomou essa medida? Porque de final de semana, a concentração em supermercado é do turista. Não é o momento de Piracaia receber turista. E a gente percebe que a aglomeração não está no comércio durante a semana, e sim no final de semana as pessoas que vêm de fora transitando na cidade de Piracaia. Então, para não prejudicar o piracaense, as pessoas que pagam imposto, Silvino, mas eu preciso ir no sábado à tarde no supermercado. Não, você vai sábado até às 13 horas, você vai sexta. Com isso, principalmente o supermercado, a gente está estendendo o horário durante a semana. Além das 7 horas, pode ficar até as 20 horas. Então, estamos aumentando um horário a mais durante a semana para que sábado, às 13 horas, fechem tudo. E só abrem na segunda-feira. Domingo, tudo fechado. Padaria, tudo. Significa tudo. Tudo é tudo, não é aberto. Fiscalização vai estar na rua. A gente tem que tomar essa medida drástica. Isso porque ocorre. E Ministério Público a qualquer momento pode mandar fechar tudo. Porque a preocupação é o quê? Até hoje não morreu na região Bragantina nenhuma pessoa por falta de atendimento. Graças a Deus, os atendimentos que foram prestados, eles foram conseguidos. Eles foram para a UTI e tudo da maneira certa. Se as cidades não tomarem alguma decisão, o que vai acontecer? Vai começar a morrer pessoas por falta de auxílio médico, não de auxílio, por falta de UTI, porque não vai ter na onde colocar. Não adianta eu ter respirador para entubar se eu não tenho a UTI para transferir. Então essa decisão foi tomada baseado em todo esse estudo. O nosso trabalho é o quê? Nenhum momento é fechar o comércio inteiro. Não vamos aí. E vocês vão ver que a gente vai mostrar o resultado daqui 15 dias. Porque se daqui 15 dias o meu caso subir de novo mais 50%, significa que a gente vai ter que tomar outra medida drástica. Então, eu chamo a atenção de você que está nos ouvindo para se manter dentro de casa, para não fazer aglomeração, para usar essa máscara. Se não tem, pega no posto de saúde, pega em algum lugar, pergunta para o vizinho se tem, seja fiscal do seu próprio vizinho, mas tem que ser feito isso. A gente não quer tomar decisões para prejudicar o piracaense. Então vamos lá mais uma vez recapitulando. Parque Ecológico, fechado no final de semana. Sábado e domingo, Parque Ecológico fechado. Feira, somente hortifruti amanhã. Amanhã normal, semana que vem.
A partir de semana que vem, as feiras livres, somente hortifruti, porque é produto perecível. Então, amanhã ainda existe a feira normal, porque não deu tempo ainda de avisar as pessoas. E a partir de semana que vem, fechado. Esse decreto vale por 2 finais de semana. Esse final de semana, 18 e 19, e o próximo final de semana, 25 e 26. Continua-se normal até sábado, 1h da tarde. Mais uma vez, a você, principalmente você, que teima em ficar com o comércio aberto. A fiscalização vai passar e não vai só multar, vai caçar o alvará. A medida tem que ser tomada, por isso a gente está fazendo só de final de semana. Então, ou seja, sábado às 13 horas, fecha tudo. Só ficam abertos hospital, posto de gasolina, com loja de conveniência fechada e farmácia. Domingo tudo fechado, sábado à tarde tudo fechado. Se precisar comprar alguma coisa, infelizmente, você se programa para amanhã e até sábado. O supermercado vai ter uma fiscalização maior para evitar aglomerações. Então, a gente vai colocar também fiscal no dentro do supermercado. A gente sabe de tudo isso. Mas vamos tentar impedir essa população que vem de fora para Piracaia, que a gente sabe que é muita gente de final de semana, que não é o momento de curtir a cidade. O momento agora é de ficar dentro da sua casa, não é o momento de ficar fazendo churrasco. Açougue, do mesmo jeito, fechado sábado às 13 horas. Então é mais fácil falar o que vai ficar aberto: hospital, farmácia e posto de gasolina. Sistema delivery pode continuar funcionando a partir de sábado, 1h da tarde. Então, lanchonete que vende lanche. Durante a semana a gente liberou algumas mesas distanciadas, tudo. Até sexta, tudo bem. Sábado à noite e domingo, delivery. O serviço delivery ele pode continuar. As pessoas podem pedir como era antes no começo. O sistema agora a gente só vai tomar essa medida de fechar para a gente conter isso daí e vamos fazer o teste. Porque pelo estudo que a gente vê, o que acontece? Que o maior acúmulo de pessoas se existe sábado e domingo nessa cidade. Domingo de manhã, um monte, parece que é festa a cidade. Sábado à tarde parece uma festa a cidade. Então o momento não é de festa, o momento é a festa para vencer, vencer essa pandemia. Não é o momento de festejar e fazer churrasco e fazer festa. Então essas medidas têm que ser tomadas. O trabalho de fiscalização vai ser retomado esse final de semana, como já tem sido, mas ele vai ser ostensivo, uma ostensividade maior nesse final de semana. Espero assim que todos entendam essa medida tomada. Não é uma medida tão drástica, mas é uma medida que a gente vai conter isso daí. E tenho certeza que daqui 15 dias, semana que vem, a gente tem uma live para mostrar quanto aumento teve nessa semana. E daqui 15 dias eu garanto para vocês, se a gente continuar fazer isso daí, começar a não sair tanto de casa, usar máscara, isso daí, a gente tem certeza que esse 50% de aumento que teve nos últimos 15 dias não vai acontecer. A gente tentou de todas as maneiras, mas infelizmente não há colaboração de muita gente da cidade. Vocês sabem muito bem o que eu estou falando, que tem reclamação todo dia das pessoas de aglomeração. Então vamos tentar fazer isso daí. Mas eu tenho certeza que as pessoas vão entender e tenho certeza que a gente vai chegar no coeficiente comum. Lembrando que a nossa Santa Casa, como o Dr. Murilo falou, ela está equipada para receber todos os gastos com o coronavírus, está no portal da transparência. Hoje chegou mais equipamento, se Deus quiser, daqui uns 15, 20 dias a gente está inaugurando mais duas salas de emergência na Santa Casa. Quem tiver dúvida de gasto, o que está gastando, o IPI comprado, o dinheiro que está sendo gasto, só entrar no portal da transparência, que a gente é fiscalizado isso pelo Tribunal de Contas, Ministério Público. Tudo que vocês imaginarem tem fiscalização, Conselho de Saúde, eles fiscalizam todas as contas do prefeito, principalmente do Covid, e temos que trabalhar muito para que o Ministério Público não entre com nenhuma ação e manda fechar tudo no município. Infelizmente, provavelmente, o governador anuncia amanhã que a cidade, que a região Bragantina continua-se na fase vermelha, e nós ainda continuamos na fase vermelha, porém, com essa diminuição de horário de atendimento, e vamos buscar junto com os outros municípios, e vem fazer um apelo aqui, que os outros prefeitos também dos 11 municípios
que eles já estão tomando algumas medidas também cabíveis para o quê? Se todo município tentar fazer um pouquinho de flexibilização e nós mostrarmos para o governador ou até mostrarmos para a sociedade da região Bragantina a diminuição do uso de leito de UTI, a gente volta a fazer essa flexibilização do jeito que é. A preocupação agora não é política, nunca foi política, a preocupação agora é questão de vidas. O nosso medo é ter 100%, que nem o Dr. Murilo falou, no sábado passado, no sábado, há uma semana atrás, eu, Dr. Murilo, a equipe do EpiCovid, ficava todo o tempo no celular, porque chegamos a quase 95% de ocupação de leito de UTI. Se precisasse de alguém das 11 cidades de UTI, essa pessoa poderia morrer por falta de UTI. Até levar para São Paulo. Daí tudo bem, leva para São Paulo no hospital. O mesmo que transporta, temos cada cidade tem um ou duas SAMU para transportar. Transporta para São Paulo. Se tem outro passando mal, não tem onde colocar, essa pessoa morre. Então a mecânica é bem drástica e é bem preocupante. Mas eu tenho certeza aí que todos aí estão pensando na saúde de todos. Eu tenho certeza aí que os piracaenses estão entendendo a nossa medida. A gente segurou até o máximo, não fomos ainda, vamos fechar tudo, eu acho que não é o momento, a gente tem que ter pé no chão, a gente sabe que a gente tem que trabalhar com saúde, mas temos também que valorizar o comércio local. Eu acho assim, trabalhar sábado até uma hora, nesse primeiro momento, eu acho ainda que não vai prejudicar ninguém. Sábado à tarde e domingo, o momento agora é de ficar na casa e não fazer festa. Eu acho que essas eram as minhas considerações, eu queria agradecer a todos aí. Desculpa as pessoas que não aceitam esse decreto, mas é difícil estar sentado aqui nesse momento e tomar algumas decisões dessas. Eu queria agradecer aí o Dr. Murilo, que veio de Bragança Paulista, realmente só para participar dessa live. E agradecer a todos envolvidos, agradecer ao Departamento de Saúde. Não acredito em fake news, muito fake news. Hoje saiu já fake news falando de cada morte de Covid recebia R$19 mil. Isso não existe. Não existe ficar falando isso. Um monte de fake news na cidade, que está todo mundo contaminado. Ou seja, o oficial sai de dentro da prefeitura. Quem tiver dúvida, pode nos procurar, procura o Departamento de Saúde, que não tem mais o que ser mais transparente do jeito que estamos sendo até o momento. O momento agora é um momento crítico. A gente fala assim que realmente o surto do coronavírus chegou no interior e não chegou só em Piracaia, chegou em todas as cidades e vocês têm acompanhado aí. Eu tenho acompanhado bastante o jornal e vocês viram que São Paulo não estava ali na região vermelhinha e ontem à noite São Paulo entrou com maior taxa de óbitos no estado de São Paulo. Então hoje são 11 estados que estão. São poucos estados que diminuíram o óbito. São Paulo não estava, não entrou e do nada São Paulo entrou. E a coletiva de imprensa do estado de São Paulo, ele é bem claro que o coronavírus está hoje no interior. A cidade, a capital, já passou do surto e veio para o interior. E a nossa preocupação é que o interior, existe várias cidades, tudo, enfim. Estamos todos aí, abre aspas, refém das UTIs de Bragança Paulista. São 11 municípios para 11 vagas de UTI hoje. De repente, amanhã, essa noite, pode ser 5 para UTI e sobrar só 6. Ou pode ser que essa noite dê 100%. Ou pode ser que amanhã tenha 20 vagas. Então isso não depende de mim, não depende do Dr. Murilo, não depende de ninguém. Depende de você fazer o necessário, continuar na sua casa, continuar usando máscara, continuar fazendo todos os meios de precaução para evitar o coronavírus. Então não quero me estender, desejar uma boa noite, uma ótima sexta-feira, agradecer mais uma vez ao Dr. Murilo e a todos aí que estão nos acompanhando nessa live. Obrigado, tenham todos uma boa noite.